E aí galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo desse canal lindo, maravilhoso de reação de raps, Douglas Povas, e hoje estamos no canal aqui do Febem, que soltou um álbum, cara. Eu já ouvi boa parte do álbum, tá ligado? E aí tem algumas músicas que não, e essa aqui é uma delas. Então eu quero ouvir todas as outras, ouvir o álbum inteiro de boa, e precisava trazer alguma coisa para vocês também, né? Então vamos reagir aqui a Relógio, que eu acho que é uma das poucas que tem clipe. Né? Fora que essa Obrigado Main Street que saiu um tempo atrás e eu não consegui trazer aqui na época, mas vamos reagir aqui à produção do César, como sempre. Vamos pro modo de react. Quando você se inscreva e deixa aquele like gostosíssimo. Se puder fazer isso também no meu canal de cinema, eu agradeço demais. Link na descrição, beleza? Vai dar uma olhadinha aí que vocês acabam ajudando demais a gente, beleza? Então vamos lá. 3, 2, 1. Deixa eu botar pelo menos um Full HD, né? Várias não olhava nem na cara, agora rende. Vários diz que nós é brabo no pessoalmente. Nas costas fala bosta, relevo irrelevante. Que hoje em dia pouca coisa surpreende. Na frente, um deserto gigante. Vai vir várias miragens pra desviar o foco. Na área referência era crime de como sobrevive e cuida dos negócios. Por incrível que pareça, e mesmo que não queira, aos trancos e barrancos, no fim vai dar certo. É o que dizem quando o assunto é o rap, tão à frente do tempo que a cena não reconhece. Mas se é papo de buchicho, tamo pique Michelangelo. Focado nas obras, inimigo é meu relógio. Que paguei caro e me lembra que o tempo é curto. Vamos direto ao ponto, qual que é o lucro? Olha esse Se não beat, essa entrar por um vibe, mano, essa ouvido e estética. sai pelo outro. O que não interessa, nego, tenho pressa. 12 horas no estúdio, não quer só sobre festa. Mas se tiver uma brecha, nós desce vários combo. E assim esquece dos problemas por um instante. Muita luta, vários cinturão na estante. Haja coração, munição e colete. Umas rimas tipo essa que não é qualquer um que entende. Mas se é papo de buchicho, tamo pique Michelangelo. Focado nas obras, inimigo é meu relógio. Que paguei caro e me lembra que o tempo é curto. Vamos direto ao ponto, qual que é o lucro? Que é o lucro, hein? 2024, um brinde à liberdade. Ontem perdi 40 mil por dizer Palestina livre. Faço história até fazendo publicidade. Mas não esqueço de sair de casa sem identidade. Vai saber, Deus que sabe qual é a maldade. Se é giroflex, antes de aprender a falar, nós já entende. Papo quente, sem meter o louco. Se não fosse o hip hop, hoje em dia nós tava é morto. Mas se é papo de buchicho, tamo pique Michelangelo. Focado nas obras, inimigo é meu relógio. Que paguei caro e me lembra que o tempo é curto. Vamos direto ao ponto, qual que é o lucro? Muito foda, tá? Obrigado é pra minha mãe que me fez frio como o vento. É o patrão, tênis, o melhor produto. É o vacilão, rocou e ficou de exemplo. No meio da rua, a luz do dia igual o tango. O mais importante nesse negócio é você chegar de muito foda. Puta que eu pariu, tá? Que vibe, que estética. Absurdo, irmão. Absurdo. Parabéns demais ao Febem. Que, assim, tudo que eu ouvi desse álbum é viciante demais. É bom pra caralho. É só rima sincera, tá ligado? Várias produções musicais absurdas. E aqui não é diferente, tá ligado? Parabéns ao artista Febem, produtor César. E a R, que eu não sei o que que é, do... Ou da Chile. Oficial Music Video por Febem, César, Relógio... É o nome da música, Brahim BR Empire, tá ligado? Direção aí do Iago Bellini. Parabéns pra todo mundo que tá envolvido no videoclipe também, tá? Tá bonitaço, daquele jeito. Muito foda também ser essa parada em Paris, né, velho?
Jogos Olímpicos aí, daquele jeitão. Foda demais, cara. Que estética absurda. Queima demais o Febem. Quero saber o que vocês acharam do álbum do Febem, dessa música. Vamos trocar ideia aqui nos comentários. E fala pra mim qual o próximo som de eu trazer aqui pra vocês. Muito obrigado por acompanhar. Dá uma olhadinha no canal de cinema. Ajuda demais a gente. Beijos, valeu, até a próxima. Tchau, tchau.